E aí, juventude brasileira, aqui é o Belan do Suco de Mangá e lhes trago Black Desert Online, um dos MMOs mais esperados e aguardados pelos brasileiros. Ele está sendo distribuído pela Red Fox Games, esta mesma que deu uma chave para a gente testar o Closed Beta, que vai estar rolando entre os dias 1 e 6 de junho. Então vamos lá. Escolher o servidor, vamos aqui no Calpheon. Eu já criei 3 personagens. Esta aqui é uma bruxinha, a Elise. O Pig Freud. Um Berserker. A Luna Sleep, uma gótica Black Veil Bride e feiticeira. Mas vamos criar um personagem novo para vocês verem o sistema de criação, que é um dos mais completos que eu já vi. Sim. Então são 6 classes. Warrior Guerreiro. Esse aqui é o Warrior. Tem a Ranger, que é a Caçadora. A Feiticeira, o Sorcerer. O Berserker, esse é gigante, hein? Monstrão. O Mago, o Wizard, o Gandalf, né? Seus anéis. Bem parecido. E a Bruxa, o Witch. Vamos escolher o guerreiro. Então aqui onde vamos customizar nosso personagem. Então vocês notem aqui que ele fica olhando aqui pro meu mouse, né? Opa, dá pra mexer. Se eu tirar aqui o olhar, ó, ele não vai mais olhar pro mouse, vai olhar fixamente. E é isso que eu quero. Olha só. Dá pra dar um zoom out aqui. Dá pra tirar uma fotinha. Legal. Então aqui temos iluminações, né? Temos a padrão, que é essa. E outras. Aí você escolhe a qual mais lhe agrade. Essa aqui é uma das mais bacanas, né? Só que não. Vamos deixar padrão aqui. Então tem um horóscopo aqui, ó. Um zodíaco. Sonhador, ambicioso, ágil e observador. Camelo, dragão negro. Essa eu achei interessante. Riqueza, fama, destaque, meticuloso, sensível e extrovertido. Roça, Pedra, Goblin, Chave, Martelo, Barco, Escudo. Mas vai ser essa, Dragão Negro. Poses e roupas. Tem uma pose padrão, tem diversas outras, né? Olha só, todo pimpão, Bon Jovi aqui, né? Não. Olha. Pedindo esmola, olha só. Então aqui a gente pode ver trocentas poses. Essa deve ser de combate. Tá certo. Vamos ver os trajes. Esse é um. Olha esse aqui. Que bacana esse aqui, hein?
Esse aqui deve ser o traje inicial. E a evolução desse traje. Olha, aqui já vem uma cota de malha. Mais placas. Mas vamos deixar ele nudes para poder customizar melhor. Vamos dar um nome para ele, vai ser Van Jamme. Garoto. Vamos lá pro cabelinho do garoto. Isso aqui tá muito descolado. Isso aqui já deu uma melhorada, mais confortado. Meio ranzo. Nossa, esse tá David Beckham. Então tem diversos cortes aí pra vocês. Esse... Olha, isso aqui tá bem Thor, né? Bem parecido com o Thor. Tá... Emocor. E o carequinha. Eu acho que vai ser esse aqui. Ou esse? Acho que vai ser esse. Então aqui na forma a gente... Olha, aqui a gente dá um trato na franja. Maior, menor. E aqui... Do lado do cabelo. Então a gente tem diversas customizações, né? Dá pra deixar mais um do lado. Bem miojinho. Opa, opa. Vai ficar assim mesmo. E a cor. Deixa castanho. Fica meio ruivo. Bem legal as raízes branco só para dar uma graça. Beleza, vamos para o rosto. Aqui tem alguns presets. Essa aqui ficou legal, hein? Ó, mão da porra, hein? E a tonalidade da pele do nosso guerreiro. Púrpura. Olha isso aqui, chumbo. Bem interessante. Nossa, isso aqui é muito branco. Uau. Ok, vai essa.
pelos faciais, vamos lá. Tá com uma barba ralinha. Dá pra adicionar um pouco mais. E dá pra deixar uma coloração também. Interessante. Deixar o bigodinho. Oh, mustache. Ele leve assim, ó. Tá legal, hein? Opa! Acho que estamos indo no caminho. Legal. Costeleta. Essa junta, hein? Ó, curti essa aqui, hein? Sobrancelha. Dá pra levantar o cabelo pra gente poder observar as sobrancelhas. Tem vários tipos. Tem uma dupla aqui. Dessa, hein? O cara é meio Sons of Anarchy, hein? Formato do rosto. Então aqui é onde começa a ficar mais interessante ainda. A gente consegue mexer os músculos. Mais fino, mais largo. Daí você acha que fez caquinha, só pum, reiniciar tudo. Olha o interessante, dá pra ver os poros, né? Da face. Ele com um nariz bem grande. E um queixo mais. Como que eu deixo mais largo? Legal. Vamos para maquiagem. Aqui dá para deixar de várias cores. Até para deixar como se fosse olheiras ou machucado, né? Mas no caso dele, eu não vou colocar nenhuma maquiagem no olho. No lábio também, dá para
só tipo um batom. Bem diferentinho, né? Mas vamos lá. Nos olhos dá pra... Olha só. Dá pra gente mudar três níveis, né? A pupila, a íris e a lente. Então a pupila aqui, ó. Bem no centro. A gente pode mudar. Isso aqui bem de gatinho, né? Mas vou deixar a padrão. E dá pra mudar ou um ou outro. Dá pra mudar os olhos separadamente. A íris é o contorno dessa pupila. É a parte em volta, né? A gente pode também mudar a cor. A opacidade, o tamanho, e a lente que dá um special effects, né? Olha essa aqui que bacana. Gostei dessa, hein? Acho que vou deixar essa. Vai ser assim. No contorno dos olhos, né? Seria os cílios. A gente tem o controle da parte inferior. Cílios e o contorno em si. A gente tem um controle aqui, dá pra deixar com uma expressão mais forte, mais carregado não. Os cílios a mesma coisa. Mas deixa ele assim mesmo. Legal. Tatuagem. Sangue tem várias, né? Olha isso aqui, meio The Crown, né? Que bacana. E dá pra mudar o local, né? Baixo pra cima, deixa meio David Bowie, gira pra lá, gira pra cá. Mas deixar sem maquiagem no rosto. E as rugas? A gente pode deixar com uma cara mais velha, se bem que ele já tá com uma expressão mais de cansado, né? Deixar ele assim mesmo, normal. Quarentão, né? Expressões. É a expressão de espera, né? Ele tá paradão, ele vai ficar assim. Ele vai ficar assim. Assim, meio baqueado, né? Meio assustado. Vou deixar normal, né? Feito o rosto, a gente vai pro corpo. Aqui é uma parte bem bacana também. A gente tem o ajuste de altura e de peso. A gente tem alguns controles.
até pra mexer no tamanho dos dedos. Se você acha que errou, vem aqui, ó. Ele reinicia. Eu acho que esse físico tá bem bacana. Vou deixar ele com um bração mais... Ah, um peitoral maior, ombros mais largos, uma cintura mais fina. E aí foi. Aí dá pra gente definir mais ou menos aqui, ó. Olha que bacana. Assim tá muito carregadão, né? Parece que ele vive no óleo, aqueles olhos de fisiculturistas. Vou deixar um pouco lá pros 50. Acho que assim já tá bem mais bacana. Tatuagem é a mesma coisa. A gente escolhe. Pode ter um controle. Alguns modelos têm um controle de você botar onde você quiser. Olha essa aqui. Mas vou deixá-lo sem tatuagem. E aqui quem quiser pode editar uma pose que você quiser. Senhor. Você vai mexendo o cara da forma que você bem entender. Ou no próprio corpo, ou aqui no... no quadro. Olha só que bacana. Nossa, aqui tá meio futebolista. Vai essa mesmo. Salvar pose. Foi? Nosso Van Jam está pronto para jogar. É só que vem aqui dar o nome e finalizar. Criação. E este foi o primeiro vídeo de Black Desert Online. Pretendo trazer mais um ou dois vídeos para vocês. Um pouco sobre o jogo em si, né? Nesse beta, creio que vá até o nível 30. Então não vai dar para fazer muita coisa, o jogo não vai permitir a exploração em sua totalidade, mas até o dia 6 creio que vou estar no nível 30 e vou tentar passar para vocês o que rolou nesse Closed Beta. Não esqueçam de se inscrever e curtir nosso vídeo aqui no canal no YouTube do Suco de Mangá. Beijo vocês, até a próxima! Banjam!